Muito legal. Eu, Rudolf, ó. Esse aí é o garoto propaganda. Olha pra lá, Rudolf. Vai lá, Rudolf, ó. De perfil, ó. Cara, ele tem alguma teixa aí, cara. Ele tem uma semelhança com o Sur. Volta, para de lado, Sur. Bota de lado ali, Sur. Qual é a semelhança? Vai lá, bota lá. Olha lá. Ele vai se assustar, vai me morder a orelha ainda. Mordeu o nariz pra fazer uma plástica forçada. Pequeno nariz do Rudolf aí. Valeu, bota lá. Bota lá, bota lá, ó. Nossa, mãe, olha o tamanho da narina. Coitado do Rudolf. Olha só, gurizada. Bah, oh, parabéns por esse vídeo aí, muito legal. E tomara que a galera tome consciência um pouco, né, sobre isso. Até para esse lado ali, de, até criança, né? Quando tem o processo de adoção, sim, é muito difícil adotar os mais velhinhos também, né? É, esse vídeo foi feito nesse intuito, para mostrar, né, que os cães idosos, eles merecem sim um lar. Claro. E que tem muitas vantagens em se adotar um cão mais velho, e olha, né? Olha só, eles vão longe. Às vezes é um cachorro, que nem o Rudolf, tem quantos anos? Tem 8 anos, ele já não é um cachorro novo. Mas ele vai longe ainda, cara. Claro. Vai longe. O Dude, eu lembro, o Dude durou 15, quase 16 anos, cara. É verdade, cara. Eu tenho um de 13 lá em casa. Lá. Deixa eu botar aqui, ó, uma foto da feijoada que vai acontecer. Olha aí, então. Ah, então vamos falar sobre o evento, então. Feijoada vegana. Explica o que é vegano, Sur. Tu que é um cara... Vegetariano, né, cara? Uma nova, é o novo... Vegano é o vegetariano dos anos 90, agora é vegano. Na verdade, tem uma pequena diferença. Ai, desculpa da vergonha que eu passei. Viu? Desculpa a vergonha que eu passei. Mas tem um porco ali, cara. Feijoada vegana, tem um porco ali embaixo. Mas não vai ter toucinho lá dentro? Não tem nenhum ingrediente de origem animal. Essa é a principal diferença entre o vegano e o vegetariano. Não come ovo, né? Não come nada. O vegano não consome leite, nada que tenha origem animal, né? Nem leite, nem ovos, nem derivados, né? Essa é a principal diferença. Olha só, vai ter show com a banda Versa, bebidas não inclusas, claro. Mas local, restaurante Vegetal, Maurício Cardoso, 890. O Pablo, se eu conheço, ele vai lá comer feijoada, mas ele vai levar um tocinho no bolso. E vai botar na hora de comer lá. Sim. Então, é dia 4 de outubro, é dia mundial dos animais. Então, 4 de outubro? 4 de outubro. Olha aí, ó. Então, a gente tá convidando todo mundo pra... Explica ali, vamos explicar que o Sur tá atropelando lá os assuntos. Oi, Sur, isso aí é outra coisa já. Ah, tá, desculpa, vou botar a feijoada lá de novo. Isso é outra coisa. Então, a gente tá convidando todo mundo pra ir lá comemorar com a gente os animais. E nada melhor que fazer alguma coisa vegana. Vai rolar ali na Maurício Cardoso, Cardoso, né? Isso, no restaurante Vegetal. A gente, Vegetal bem barbado do lado ali do Centro Clínico, é isso? Sim, não? Super fácil o acesso. Aham, bem entendo. A nossa intenção não é transformar todo mundo em vegetariano ou vegano. O que a gente quer é apresentar para as pessoas que elas se permitam a conhecer a comida vegana. Até porque esses dias os caras em São Paulo lá pegaram um restaurante, um chinês lá, que estava vendendo pastel de quem mesmo, senhor? De gato ou de cachorro? De cachorro. De cachorro, cara. Pra ele era normal. Tipo, não, tô fazendo. Nós que somos mais um pouco mais velhos, quando se falava comida vegetariana, era aquela comida sem gosto, aquela soja somente. E hoje mudou muito. Mudou muita coisa. Hoje tem queijo vegano, tem carne vegana. Tem muita coisa boa. Já aliás, foi vai ter uma linguiçinha defumada vegana na feijoada, que é deliciosa. Engana, né? Quem é da carne ali e tal, vai comer e vai curtir. A maioria que experimenta acha que tá comendo algo de carne. Pra gente, a gente vai voltar no assunto, tá? Posto de venda aí desse passe pro cara ir lá comer uma feijoada. Mas olha só uma pergunta interessante, ó. O Rock Galas, grande Rock, já esteve aqui no programa, falou o seguinte, ó. Show de bola, pessoal da Onda. Pá, pergunta onde compramos as camisetas do Onda. Olha aí. Essas são as camisetas novas. Na verdade, eu e o Leandro mostra estamos... Lá, olha só a camiseta aí. Nós estamos inaugurando o modelo novo. Olha, a gente bonito, veio... Né? É a primeira vez que elas bem surgem. E o Rock quer saber, tem como comprar. O que diz ali, ele, ó? Ele pode acessar o nosso Facebook. Amar e proteger os animais te torna um ser humano de verdade. Pode acessar o nosso Facebook, ele consegue adquirir a camiseta com qualquer um dos voluntários. Se ele quiser, eu posso inclusive levar até ele a camiseta. Olha aí, Rock. Ela tem o custo de R$30. A gente tem nas cores preta e branca, tem opção de regata também. Show de bola. A gente vai postar amanhã no Face todos os modelos e numerações. Essa galera tá de parabéns com esse trabalho deles, dedicação e amor pela causa. Abraço a todos, Moisés. A camiseta de vocês tem, parece um beagle ali e um gato, né? A do Pablo seria um São Bernardo na camiseta, no caso, né? Ai, olha só, cara. E na minha e atua um bull terrier, né? O bull terrier do nariz. Não, olha só, o Sur estava mostrando outro negócio ali, eu queria que vocês explicassem. É um... É, isso faz parte do vídeo também promocional. A gente está... Esse aí é o adesivo, É o adesivo, né? Esse é o adesivo. Também está sendo lançado aqui no programa de vocês, hein?
Tá, o que, que eu tô, o que, que eu tô me batendo? É esse aqui. É adesivo. Mostra adesivo então. Não, agora mostrar esse aqui. Mostrar agora daqui. Esse aqui que é o do vídeo. Essa vai ser a nova campanha do Onda, que vai ser o que o Leandro já vinha falando sobre o apadrinhamento. A gente optou por fazer algo que seja mais fácil para quem deseja apadrinhar. Então, essa é a capinha do carnê do Onda. Ah, vai ter um carnezinho. Vai ter um carnezinho, onde a pessoa pode... O valor mínimo vai ser de R$15, né? E o teto é conforme a pessoa queira e possa contribuir, né? O valor mínimo foi estipulado em 15, porque tem o custo da confecção disso e as taxas do banco, né? Lembrando que Onda A poder... tem sempre um A depois, galera, ó. Onda A tem um A mais, ó. E lembrando que quem não puder contribuir com os 15, pode depositar qualquer valor na nossa conta do Banco do Brasil. E que qualquer valor é bem-vindo e é muito útil. Vamos falar pelo Face. Acha a galera no Face ali que vocês vão... Vai ter alguém que vai tirar suas dúvidas por ali. Tem um adesivo. Entra em contato com o pessoal, Rock. Entra em contato ali pelo Face com o Leandro ou com a Ana e fala, ó, quero uma camiseta, eu quero duas, tamanho e tal. Eu acho que é o canal... Por aí. Mas vamos esse falar aqui que tá feliz com a feijoada vegana, porque todo a carne ele vai levar, né? Vai ganhar de brinde. Gente, vamos coisa do que, fala lá, pode lembrar. Ah, ó, só lembrando, assim, ó, o evento, como vai ser num restaurante, infelizmente a gente não vai poder receber as pessoas que quiserem levar o seu animal, né? Não por uma escolha nossa, mas a vigilância sanitária proíbe. Pra avisar que era a esposa do Pablo, não. Vai ter que ir sozinha, não pode levar o Pablo, infelizmente. Vai ter que almoçar sozinha. Ah, cara, tô brincando, sabe que eu te adoro. Não, né, é uma escolha nossa, mas pela vigilância sanitária, infelizmente, não poderá. As pessoas não poderão levar seus bichinhos. Eu quero ir nessa feijoada porque eu gosto de comida vegetariana. É verdade, minha mulher sabe, não tô mentindo, que não é porque vocês estão aqui. E já fui no Vegetal, é muito boa a comida. Tem Saiu dali e foi comer um X não, tudo, cara, cabeça de porco no Pica-Pau. Sabe por que foi no Vegetal, vou falar a verdade. Saiu do Vegetal. Foi direto no Pica-Pau, pedi um X tudo, rimou, cabeça de porco com bastante bacon. Pica-Pau. Não, cara, sabe por que eu curto esses restaurantes? Eu vou num da Bento ali também, que tem, que eu não me lembro o nome agora. Saiu de lá, foi comer um bolo de carne nas porque bancas. Tem uns lances que eu curto, cara, assim, ó, verdura eu gosto muito, e tem umas outras coisas assim que eu vou sempre, o cara almoça seguido em buffet, e é sempre arroz, feijão, carne, massa e bolinho de carne ou lasanha. E lá não, cara, lá tu come um purê de grão de bico com não sei o quê, e tu, bah, coisa boa isso aqui, nunca tinha experimentado, então tu come coisas diferentes. A comida do veg é deliciosa, né? Vale muito a pena experimentar. A gente tá querendo fazer isso, é proporcionar que as pessoas se permitam a conhecer a comida vegana. E tu sabe que é interessante, como tu disse, na verdade, existe um preconceito ainda de uma década onde iniciou o vegetarianismo, assim, na década de final de 80, começo de 90, onde teve um movimento forte ali, que a gente, pelo menos eu acompanhei nessa época, e era aquela coisa tudo muito com gosto de soja, né? Sim, só soja. E então, hoje não, existe muita opção, né? E a gente tem um bifezão lá, cara, tem um bifezão cara, bonito. Cara, quem olha Masterchef, assiste aí, existe um Masterchef no TLC que é só de coisa vegetariana, nada de carne. Tem muita opção. Então, tu tem muita opção mesmo. Olha aí o meu papo. Não, né, não, fica boa. É uma dica. Vai lá, vai estar ajudando, uma baita causa. Vai poder... Eu acho que no evento, se não vai ter, fica a dica, que tenha lá uma mesinha com as camisetas, os adesivos. Sim, tal, no evento, né? A gente vai comercializar as camisetas, adesivo. Aí, vai tem ter um show também. Vai ter um show. Tem um porco sorrindo porque ele está feliz, porque ele não faz parte da feijoada. Ao contrário da logo da Sadia, né? Fazer. Que tem um... Uma galinha rindo? É, né, cara? Não sei do que a galinha tá rindo. Exatamente. Né? A galinha mais evento. Sarcástica da história. O Marlos falando que tem um minuto pra terminar o programa, então eu deixo o microfone pra vocês. Vou dar mais aí, uma vez na tela lá. Pra mais uma vez, o Sturm vai mostrar onde a gente encontra, ou se pode ir direto lá e comprar na hora pra comprar, como é que funciona? Sim, a gente tá fazendo a venda antecipada pra poder se organizar melhor e pra poder receber todo mundo bem, né? Os convites já estão à venda no Vegetal e com qualquer voluntário do Onda. Ah, show de bola. Se precisar, a gente entrega dentro de Novo Hamburgo também, sem se problema o cara nenhum. No dia 4 lá resolver para dar uma passada, mas vou dar uma pode querer... passar lá que ele vai comer um vai bom ter um prato. De... Vai ter sim. Não, a gente não garante que vai ter almoço ainda, mas vai ter chopp, vai ter uma banda tocando, vai ter as roupas, as camisetas da Onda. E a gente pode ir lá conversar, esclarecer. A gente vai estar lá com todo o nosso material lá para conversar com o pessoal. É um evento para comemorar o Dia dos Animais mesmo. Bah, que show, cara. Então fica com mais os animais humanos somente. Isso aí. Fica aqui então o agradecimento meu. Eu amo meu filho. Nós que agradecemos pato, pelo espaço e pela divulgação. Canal aqui, não só com o programa, com o canal, é nosso dever divulgar essas ações aqui. A gente ficou muito Onda, grato com essa divulgação então, e pela iniciativa de vocês. Olha, obrigado. Olha, mostra o Rudolf aí, cara. Virou as costas pro programa, ó. Não quero saber. Uhum, não quero mais que legal, cara. E olha só, foi interessante que no intervalo ele me contou, o Rudolf é também, digamos assim, fruto de uma adoção também, fruto de maus-tratos que vocês... Foi resgatado de maus-tratos. Ele
ficava preso. Ah, se ele pegasse o dono dele que maltratou ele. É, pra ver como ele é dócil, né? É. Ele pensou assim, não sou vingativo, cara. Né? Não sou vingativo, ele é boa, do bem. Né? Então tá certo, gente. A gente que quer agradecer a vocês, porque é um prazer poder divulgar de alguma maneira pessoas que fazem o bem, tão bem quanto vocês fazem há muito tempo, sem esperar nada em troca, porque nem agradecer eles podem. Né? Eles só podem abanar o rabo para agradecer. Então, muitas pessoas que só fazem alguma coisa esperando algo em troca, eles fazem sem esperar sequer um muito obrigado, porque é o que eles podem fazer, é abanar o rabinho. Né? Então, parabéns pelo trabalho da Onda A. Quem quiser entrar em contato, outros contatos, então temos o facebook.com/OndaA. Lembrando que tem um A a mais, né? Onda A, do que é esse A a mais? Organização pela Dignidade dos Animais Abandonados. Animais Abandonados. Então, Onda A, NH, então, lá no Facebook, ou também pode encontrar as ações deles, botando Onda A no Google, vai encontrar todo tipo de ação, vídeo e maneiras de encontrar o da A. Quer adotar um animalzinho? Está aí uma ótima oportunidade. Não precisa comprar, cara, lembrando que pessoas que compram, muitas vezes, animais que são frutos de produção, digamos, em série, né? Como é que chama as que são as mães? As matrizes. As matrizes. É, esse assunto era para um programa inteiro. Né? É, tem uma vida desgraciada. A gente tem que finalizar o programa, que vem o programa do Canisio aí, vale a pena. Depois já fica o convite para virmos aqui falar disso, então, sobre matriz, sobre a compra de animais, sobre a adoção de animais. Obrigado, Onda A. Dia 4, galera. Dia 4, 11h30, todo mundo lá no Vegetal, na Maurício Cardoso, número 890, participando da feijoada vegana. A R$ 25,00, ingresso no local. Dia 4, 11h30, tá aí uma ótima oportunidade de almoço, fazendo uma boa ação e o Rudolf fica feliz. Isso quer aí. Mandar um abraço para alguém? Ô, cara, lembrando que agora, depois do programa, tem o Vale a Pena com o Canisio, hoje com o guitarrista lá da Fresno, né? E e do Esteban também, o Bridge vai estar falando com o Canisio depois do Sem Noção. O microfone de vocês. A gente gostaria de agradecer os demais voluntários do Onda e todas as pessoas que colaboram conosco, que a gente é sempre muito bem recebido pela comunidade, e reforçar o convite. Esperamos todos vocês lá no dia 4 de outubro. Tá certo. Muito obrigado, então. Um abraço, gente. Beijo, Isadora e Ana, que estão nos assistindo. Beijo. Nos assistindo, as duas queridas lá. Beijo para todo mundo. Até amanhã, 20h30, aqui de novo, Sem Noção. Um abraço. Thank you.